E aí pessoal, vou mostrar algumas peças aqui que podem estar causando barulho ou deixando a embreagem sem o carro ou caminhonete sem dar embreagem. Pode ser alguma dessas peças aqui, ó. Primeiro eu vou começar do colar. O colar aí vai dar chiado, né? Pode dar chiado, entendeu? Também pode ficar sem embreagem, mas é muito difícil. Ele dá, quando ele tá chiando, aparece um barulho, né, de chiado, é o colar. Aqui não tá chiando não, ó. Mas quando você for fazer o teste, for tirar, você tira ele, viu? E para fazer o teste, só pisar na embreagem e se chiar, pode ser ele aqui, entendeu? Aí você olha se ele tá chiando, ou seja, assim, ó. Tem um de plástico, tem um de ferro. Esse daqui é da 200 aqui, ó. Ou também pode ser o garfo, também a embreagem, você tá pisando na embreagem, mas não tá dando embreagem. Tipo, esse daqui pode estar muito fundo, ó. Não pode estar acionando a embreagem. Também tem esse daqui, ó, que vai nos atuadores de embreagem. Também, se não estiver funcionando, pode ser que um atuador desse pode estar estourado. E como saber? Você vai olhar aqui, ó, se estiver vazando, você vai limpar todinho aqui, é porque esse daqui o carro vazar a óleo, mas tá bom esse daqui, ó. Tá? Não tô melado de óleo não. Entendeu? Mas foi trocado porque aqui, ó, que é onde vai no pedal mesmo. Esse daqui que vai na caixa de marcha, esse daqui vai no pedal mesmo, tá melando. Então não é bom, né? Então já fez a troca, mas o problema mesmo que tá dando na caminhonete é a embreagem. Não é nem um trator, mas foi o disco. O disco tem as molinhas se soltaram e o carro não tava dando embreagem. As molinhas tava pegando bem aqui porque soltou, né? Então o problema pode ser, não tá dando embreagem. Pode ser o atuador que não esteja atuando, não tá, ou tá bem chiado, né? Pode ser o colar, mas se não tiver dando embreagem, dando barulho, pode ser disco. Olha o seu disco, olha o platô, como está, se está bom. Se estiver quebrado aqui, ó, recomendável trocar essas aletas onde vai o colar, entendeu? Então pode estar causando um barulho no seu carro por causa desses itens aqui, ó. Você confere lá, leva para o seu mecânico olhar, ou se você mesmo vai fazer o serviço, ó, desmonte, olhe e veja a peça. Nunca troque antes da hora. Olhe, desmonte e veja se é essa peça ou não, para não estar gastando dinheiro à toa. Que dinheiro é difícil de conseguir. Trabalho para conseguir dinheiro, você gastar numa coisa que nem é, né? Então, olhe se a peça é a peça mesmo que tá com problema, entendeu? E aqui na caminhonete, a peça foi só a embreagem. Nós trocamos daqui que tá ruim. Aqui tava vazando. Esse daqui já tava com chiado, mas ele parou do nada aqui. Te amo ele, ele tava com chiado, mas parou. Acho que é porque ele pegou uma água, pegou um óleozinho. Aí parou, mas aqui ó, o problema foi embreagem. Isso daqui é pra tu. Porque eu tô sem embreagem aqui, mas foi na embreagem. Nas molas lá que soltou e não tava dando embreagem. Teve que trocar a embreagem. E trocou logo pra tu que tava aqui marcado, né? Trocou logo, entendeu? Então valeu aí. Espero ter ajudado.